Então, muito boa tarde a todos. Excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara, Dr. José Luís Gaspar, muito obrigado pela sua presença. Excelentíssimo Sr. Presidente do Júri, e restantes elementos. Excelentíssima Sra. Presidente da Associação para a Criação do Museu Eduardo Teixeira Pinto. Excelentíssimo Sr. Gerente do Café Bar. Excelentíssimos participantes deste primeiro concurso de fotografia Ilustre Amarantino, excelentíssimos convidados, minhas senhoras e meus senhores. Inauguramos hoje uma exposição composta por 18 fotografias apresentadas a concurso na primeira edição do primeiro concurso de fotografia Ilustre Amarantino. Estas são as fotografias enviadas pelos 6 concorrentes selecionados pelo júri e, por isso, colocados nos 6 primeiros lugares, aos quais foram atribuídos 3 menções honrosas e 3 prémios. Penso que facilmente compreenderão que hoje é um dia especial para estas 3 instituições que abraçaram este desafio, que apostaram tudo para que esta iniciativa fosse um sucesso. Não um sucesso qualquer, nem a qualquer preço. Sempre esteve no nosso horizonte a promoção de Amarante e de ilustres amarantinos através da fotografia, que tal como a pintura, a poesia, a música ou qualquer outra arte, também possui o intuito comunicativo, uma expressão a ser declarada. Além de que, mais que qualquer língua falada ou escrita, a fotografia é uma linguagem universal. Quando, por exemplo, vemos uma fotografia na capa de uma revista, apenas com um golpe de vista percebemos, em parte, de que matérias e que assuntos são tratados nas revistas, independentemente da língua em que a revista esteja escrita. Assim, tal como referi no texto que está no catálogo desta exposição, entendemos que esta era uma boa conjugação para projetar Amarante, figuras amarantinas e a fotografia. Hoje, concluído que está este concurso e ciente de que as artes são fundamentais para a expressão do pensamento e dos sentimentos, estamos plenamente convencidos que a nossa aposta foi acertada. Como dizia o grande fotógrafo francês Henri Cartier-Bresson, fotografar é colocar na mesma linha de mira a cabeça, o olho e o coração. Desta forma, a fotografia registra factos, desperta memórias, proporciona comunicação, é fator de reflexão e está sujeita à interpretação de quem a observa. Como sabem, o ilustre amarantino que serviu de inspiração à primeira edição deste concurso de fotografia foi o poeta Teixeira de Pascoais. Estamos na presença de 2 manifestações artísticas que, embora pareçam completamente distintas, se conjugam e interlaçam muito bem. Para Peter Urmeni, por exemplo, dizia que a fotografia é a poesia da imobilidade. Ou então, como refere um outro autor, a fotografia eterniza momentos, a poesia eterniza sentimentos. A fotografia é a poesia da imagem, a poesia é a fotografia das sensações. A forma como decorreu este concurso e o número de fotografias recebido e a sua qualidade leva-nos a concluir que este concurso é uma aposta que não deve parar, que tem condições para continuar, para evoluir ano após ano. Assim, aproveitamos este momento para informar desde já que o ilustre amarantino que vai servir de inspiração à 2ª edição deste concurso de fotografia, no ano de 2017, será Eduardo Teixeira Pinto, que, como sabem, foi um ilustre fotógrafo amarantino. O regulamento para esta 2ª edição será divulgado no final do verão do corrente ano. Concluo com uma citação de Kelly Cristina que, para mim, pessoalmente, é uma das mais bem conseguidas definições de fotografia. E que diz o seguinte: o que amamos na fotografia é a sua capacidade de realizar o mais ambicioso desejo do homem, a eternidade. Através dela, eternizamos pessoas, belezas, momentos e sentimentos. A fotografia são pedaços de eternidade. Muito obrigado. Agora vou falar à Presidente da Associação para a Criação do Museu Eduardo Teixeira Pinto.
cumprimento a Sra. Presidente da Câmara Municipal de Amarantos, o Dr. José Luís Gaspar, e cumprimentar também os senhores que me acompanham aqui nesta mesa, cumprimentar todos os presentes, agradecer a participação dos inúmeros fotógrafos profissionais e amadores que participaram neste concurso e, obviamente, dar os parabéns aos 6 selecionados premiados. O concurso, o primeiro concurso de fotografia ilustre amarantino, 2016, tem como objetivo divulgar a arte fotográfica, divulgar Amarante e o ilustre amarantino, ou seja, uma pessoa, um amarantino que tenha contribuído de alguma forma para o bom nome desta cidade. Neste ano de 2016, o ilustre amarantino escolhido foi o enorme poeta Teixeira Pascoais, um dos maiores poetas portugueses do século XX e para mim não só. Este concurso tem como tema exatamente o poeta Teixeira Pascoais, mas foi definido por regulamento 3 cenários. Normalmente os concursos de fotografia, as fotografias são a concurso, não têm tema, mas neste, como queríamos, digamos, obrigar de uma forma suave, as pessoas a virem visitar Amarante, foram definidos 3 cenários. O primeiro cenário, ao qual foi dado o nome Rua da Cadeia, constituído pelas ruas Teixeira Vasconcelos e Rua Miguel Lombarda. Na Rua Teixeira Vasconcelos foi onde nasceu o poeta Teixeira Pascoais e onde se encontra a casa onde ele nasceu devidamente assinalada. E na Rua Miguel Lombarda encontra-se um edifício histórico de Amarante, chamada Cadeia Velha, um edifício do século XVI e que foi construído para ser Passos do Conceito e onde foi cadeia até o século XX. E que se encontra exatamente aqui, em frente à sede da União de Freguesias de Amarante. Foram então 3 cenários, este foi o primeiro. O segundo, o Café Bar, um café com história, um café que faz parte da rota dos cafés com história, um café emblemático da cidade de Amarante, e onde se encontra desde setembro de 2015 a escultura do poeta Teixeira Pascoais. O terceiro cenário foi criado para deixar a criatividade dos participantes livre, ou seja, o local escolhido pelos participantes ficaria ao seu critério, mas tendo sempre como inspiração o poeta Teixeira de Pascoais. As fotografias neste concurso obrigatoriamente tinham que ser a preto e branco e realmente recebemos inúmeras fotografias, foram muitos os participantes, participaram pessoas de várias zonas do país, o que deixa, e falo em meu nome e em nome da organização, nos deixa muito satisfeitos, obviamente, para um primeiro concurso, ter pessoas de várias zonas do país a participar é realmente muito satisfatório. Este prémio, obviamente, não seria possível sem alguns apoios, sem o apoio do designer Carlos Galo, a quem eu agradeço a sua generosidade. Agradeço também à CSP e agradeço muito ao Sr. Manuel Carneiro, da Gráfica do Norte. Como dizia no regulamento, o júri seria anunciado no dia da entrega dos prémios. E eu vou passar a anunciar os 3 membros do júri. O presidente do júri, fotógrafo António Pinto. Segundo membro do júri, Francisco Piqueiro. Terceiro membro do júri, Verónica Teixeira Pinto, presidente da Associação para a Criação do Eduardo Teixeira Pinto. Vou, depois de apresentar o júri, vou passar a palavra ao presidente do júri, ao António Pinto. Quero dizer, em nome da Associação, não só da organização deste curso, mas em nome da Associação, obviamente, que a Associação para a Criação do Eduardo Teixeira Pinto tem, digamos, a obrigatoriedade de
contribuir para a divulgação da arte fotográfica, já que é um fotógrafo que dá nome a esta associação, que é o meu pai. E, portanto, seria mais que esperado, acho eu, que a associação criasse, obviamente, neste caso, com a colaboração, o apoio e toda a generosidade da União de Freguesias e do Café Bar. E, portanto, muito satisfeita estou por a associação ter agora um prémio de fotografia. Vou passar a palavra ao fotógrafo António Pinto, presidente do júri. Muito obrigada. Muito boa tarde. Quem me conhece sabe que eu não preparo discursos, nem sou muito irado para aí, mas passaram uma batata quente e eu vou ter que dizer alguma coisa. Foi com muito prazer que aceitei o desafio de até entrar, digamos, nesta engrenagem que deu muito gozo, muito prazer e permitiu ver muitas coisas e muitos olhares, principalmente de uma cidade que eu nos últimos anos, por acaso, tenho vindo para cá com alguma frequência e quase que aceitava o desafio de um dia deste de mudar para cá. Como dizia a Verónica, foi o número de concorrentes que superou um pouco as nossas expectativas iniciais. Ainda bem. Junto toda a equipa fez um esforço exatamente para criar condições minimamente atrativas e desafiadoras do ponto de vista da imagem para este concurso. Este primeiro concurso, na minha opinião, pecou por um bocado falta de tempo, que, e daí, ser um dos fatores a querer comentar para o próximo concurso, portanto, poder haver muito mais tempo para trazer mais gente a Amarante, para conhecer Amarante, porque o facto de haver cenários obrigatórios não permite que alguém que não venha a Amarante participe. Acaba por ter também esta dualidade. Me parece que são menos fotógrafos, estou a puxar um bocado mais para o lado, mas pronto. E pedi autorização para poder divulgar, entre aspas, uma das novidades para o ano que vem, que este ano não foi possível, por várias razões, e uma delas foi um bocado pelo tempo. Nós queremos ver mais olhares jovens sobre Amarante. O primeiro concurso dizia que era para maiores de 18 anos. Nós estamos a estudar todas as formas de esse concurso não começar nos 18 anos e permitir, porque eu acho que temos uma juventude com todas as capacidades de criatividade de nos mostrar, mesmo a nós que já andamos nestes meandros há muito tempo, olhares diferentes. Julgo que dessa forma podemos até fazer alguns desafios que podem vir de escolas, podem vir de grupos, de uma série, de pratos. É lógico que temos que ultrapassar aquele fator legal, que normalmente resolve-se com uma assinatura da menor de 18 anos que participa desde que tenha autorização dos pais e quê, mas essa, eu acho que as duas grandes mudanças deste primeiro concurso para o segundo serão exatamente o tempo, o que não vai obrigar a que as imagens sejam feitas só em pleno inverno, porque desde a divulgação do concurso até à entrega das imagens houve, na verdade, uma limitação de tempo e quem trabalha com luz, não quer dizer que a gente precise da luz forte, da gosto, não, na prova, temos aí imagens perfeitamente tiradas de noite, não é? Quer dizer, de noite há todo o ar. Não, mas, portanto, podendo alargar isso e podendo dar mais tempo também a conhecer a obra do autor que esteja relacionado com o prémio, podendo ter
e até o nosso espírito, e quem anda nas artes sabe que muitas das vezes precisamos quer de mudanças de tempo, quer de épocas diferentes, e às vezes durante um mês não nos consegue vir aquelas ideias que queremos escrever dentro de nós. Portanto, acho que no próximo vamos ter mais tempo para isso. E a segunda grande diferença, além de outras que temos que deixar alguma coisa para vocês tentarem descobrir depois, como é lógico. E a outra é tentar abrir isto aos olhos mais jovens. Repetindo um bocado, foi muito agradável entrar neste mecanismo, sentir que houve adesão, que estávamos com muito receio no início, exatamente por todas estas condições. Aliás, sempre se faz um primeiro passo em qualquer coisa. Muito obrigado a todos os presentes. Vou passar a palavra ao Francisco Riqueiro, que eu desafiei a ser o outro membro como fotógrafo. Que é, digamos, a motivadora destas atividades, e muitas vezes depois esquecemos de que as coisas existem porque alguém tem a paciência, a paixão, tem um leitmotiv de puxar as coisas, e nós portugueses somos genericamente muito críticos, passamos só a vida a criticar o que não está feito, mas nunca nos damos, nunca damos para ajudar, e portanto devem ser sempre realçadas as iniciativas, e só quem faz depois é que é criticado, é que tem defeitos, e portanto o mérito da associação. Eu sou o António, há muitos anos, é o principal responsável por eu ter começado uma vida paralela à minha vida principal do ponto de vista da fotografia, e sou também parcialmente fotógrafo profissional mais ligado à fotografia aérea, e portanto este concurso para mim é muito interessante no sentido em que não estou, digamos, a julgar, por assim dizer, estou aqui alguns amigos desta guerra da fotografia, mas não estou a julgar, por assim dizer, aos meus pais, porque não tenho um olhar semelhante. Foi muito interessante ver o conjunto das imagens que estiveram no concurso. Para mais, tendo limitações, nomeadamente do tempo e da questão da cor. A eliminação da cor, quer queremos, quer não, torna tudo diferente, quer afunilando por um lado, quer por algumas pessoas menos confortáveis a trabalharem só com preto e branco. Um concurso que é aberto, é evidente, não tem nenhum filtro à cabeça, estaremos à espera de receber as imagens de mais variada cor. Qualidade, da mais variada ação, e genericamente a qualidade é muito interessante. Na minha opinião, e portanto eu não sou o dono da verdade em termos de qualquer outro juízo de júri, portanto é julgado. Genericamente, com poucas palavras, muito obrigado aos concorrentes, porque sem eles, portanto, seria estéril estarmos aqui. Um duplo obrigado aos motivadores, nomeadamente à ação, e a todos os apoios, mais formais, mais informais, porque estas iniciativas só existem se for juntando estas pecinhas todas, se todos forem jogando, e promover muito entusiasmado é de ver esta sala, com gente de pé, não porque a sala não tenha condições, mas que é sinal que estão cá muitas pessoas no sábado à tarde, então presenteiro, depois dos dias de chamada. O agradecimento também se estende àqueles que foram direto ou diretamente incomodados, como o Café Bar, portanto, que tiveram com certeza lá muitas pessoas dentro, mais do que poder consumir, mais do que estarem a olhar o café, todos os aspectos, e portanto, muito obrigado, e cá estamos para nos responsabilizarmos pelos juízos que vamos fazer. Muito obrigado a todos. Ora, boa tarde, queria saudar o senhor Presidente da Câmara, o Dr. José Luís Gaspar, todos os membros da mesa, os convidados. A única coisa que tenho para dizer é que quero convidar todos os presentes a passar pelo Café Bar, a ver o que está lá presente, um dos cenários que está presente no Café Bar, e todos os que concorreram este ano, convidá-los novamente a concorrer para o próximo ano com o tema do grande ilustre marantino, que é Eduardo Teixeira Pinto. Para o ano estamos cá, espero que para o ano, em vez do número que tivemos de participantes, tenhamos o dobro do número de participantes. O meu muito obrigado e convido toda a gente depois a passar então no Café Bar para ver o cenário que está lá exposto. Obrigado. É verdade que, como foi divulgado o programa, aqui está uma parte da exposição.
Portanto, o concurso tem três cenários. Aqui está, estão os cenários Rua da Cadeia e Criativo, e no Café Bar encontra-se o cenário 2, Café Bar. Portanto, encontram-se no Café Bar 6 fotografias premiadas. São as que faltam aqui, a questão 12, lá estão 6 fotografias. Mas, obviamente, quando acabar aqui a sessão, como vem o programa, no Café Bar irá ser inaugurado esse cenário, o cenário 2, e também irá decorrer uma declamação de poesia, acompanhada à viola pela à viola amarantina e também um verde de honra. Portanto, anteciparam-se aqui a mim, mas ficam já convidados para, quando isto acabar, descer até ao Café Bar para continuarmos com esta tarde, digamos, de festa. E dito isto, vamos então passar à entrega de prémios. Foram 6 premiados, 3 menções honrosas, um terceiro prémio, um segundo prémio e o primeiro prémio. Além do prémio que já vinha no regulamento, serão entregues aos 6 premiados um catálogo da exposição, um catálogo do primeiro concurso de fotografia de Tramarantino 2016, feito com a organização e com o apoio da Gráfica do Norte, e também um catálogo, aos olhos de Eduardo, um catálogo da exposição do fotógrafo Eduardo Teixeira Pinto, que se encontra a percorrer a Galiza desde 2014, oferta da Associação para a Criação do Eduardo Teixeira Pinto. Também será entregue, obviamente, um diploma correspondente a cada um dos selecionados. Passamos então à entrega de prémios. Começamos pelas menções honrosas, isto por ordem alfabética. Vou então chamar, foi atribuída uma menção honrosa ao Sr. João Diogo Fonseca Cardoso, que eu peço que venha receber o seu prémio, que será entregue pelo Rodrigo Silva, por favor. Cristina Ferreira da Costa, vai entrega o fotógrafo Francisco Piqueiro. Thank you.
passamos ao terceiro prémio. O terceiro prémio foi atribuído a Leonel Azevedo Ferreira. Peço que venha receber o prémio, que entrega ao Presidente da Associação para a Criação de Eduardo Teixeira Pinto, Verónica Teixeira Pinto. Presidente da Câmara Municipal de Amarante, ao Sr. Dr. José Luís Gaspar, que o entregue. Vamos até ao Café Bar, onde vamos encontrar as outras 6 fotografias, onde vamos ter uma declamação com poesia de Pascoais e onde vamos ter um verdão. A todos, muito obrigado pela vossa presença, muito obrigado aos concorrentes, um agradecimento muito especial ao Sr. Presidente da Câmara por ter estado aqui connosco. Muito obrigado a todos.